De volta com o Vale Urgente. O que que aconteceu aí com a Juliana, Pedro? Tem algum problema com ela? Hein, Pedro Mariano? O Pedro Mariano também tá dormindo? Dorme o Pedro, olha o Pedro. Dorme o Pedro, dorme a Juliana. Só falta a Ana Lígia agora querer essa rede aí, né? Brincadeira um negócio desse, hein? Presta atenção. Você já sabe. Claro que sabe, né? A especialista em imóveis, quem é? Só a Marabrás. O menor preço do Brasil, só na Marabrás. Menor parcela, melhor atendimento, atendimento especializado. A maior variedade de imóveis, só na Marabrás. E olha, quem é que só vende móveis? Que não vende TV, nem geladeira, nem batedeira? Quem? A Marabrás. E é por isso, galera, pensou em imóveis, pensou Marabrás. Por quê? A Marabrás tem paixão por móveis, negocia bem melhor os preços e faz sempre o menor preço para você. Só preço sem concorrência mesmo. E faz tudo em 10 vezes sem juros. É isso aí, móveis só na Marabrás. Eu falo sempre aqui, né? Por que, Tony, móveis só na Marabrás? Porque preço menor ninguém faz. É isso que a gente fala sempre aqui. Quem tá na linha, Sueli? Caiu a ligação? Retorna a Sueli, então. Tenta um contato com a Sueli aí, pessoal, que eu quero saber dela se já ligaram, se já repararam, se já sanaram o problema. Hein, Djalma? Já arrumaram? Então a Sabesp tá certa, Ana Lígia? Já resolveram o problema lá? Então tá. Mostramos esse vazamento agora há pouco. Tem imagem do vazamento aí? Mas pelo menos, né? Aliás, mesmo assim, demorou pra caramba. Por que esse telefone aí? Não entendi. Ah, tá, para ligar para a produção do Vale Urgente, tá. Então o telefone para ligar a produção do Vale Urgente é o 39257000. Peça para falar com a Ana Lígia no horário comercial, tá bom? É, eu ia pedir para falar com a Juliana, mas aí pode atrapalhar a rede, né? Pedrão, isso aí tá diferente. Isso aí é o Pedro, isso é o ronco do Pedro. Esse é o ronco do Pedro, né? Eu não ia falar o que parece isso aí, mas não dá, né? Olha, dois homens e uma mulher foram presos ontem no Jardim Oriente, na Zona Sul de São José dos Campos. E de acordo com a Polícia Civil, o grupo foi localizado após investigações dos policiais da Delegacia da Infância e da Juventude. A galera toda lá, parabéns aí o pessoal da Diju, viu? Foram apreendidos com eles, estão vendo imagens aí, né? Coletes à prova de balas, explosivos e armas também. Os três são suspeitos de participarem de roubos a caixas eletrônicos em toda a região. Olha, armamento pesado. Esses caras foram levados para a cadeia e lá vão ver o sol nascer quadrado. Parabéns aí, então, né, a todo o pessoal aí da Diju de São José dos Campos que prenderam. Isso aí não é de brincadeira, não, viu? Como aquele lambão que tinha um monte de arma de brinquedo e se passava por policial, né, extorquindo as pessoas aí. E se pudesse contar uma historinha mentirosa para tomar um dinheiro, fazia isso com a maior categoria. Esse aí não, é de verdade. É bandido de verdade. Não é tanga frouxa, não, senhor. Tá certo? E aqui não tem comédia. Aqui a gente trabalha sério. O nosso trabalho é mostrar a realidade e falar a verdade. E, se possível, defender o cidadão de bem, aquele que merece. Um homem foi preso por tráfico de drogas, bairro Santa Marina, em Jacareí. O caso aconteceu ontem à noite e foi durante a revista que os policiais encontraram com esse indivíduo 15 pinos de cocaína e 10 reais em dinheiro. Nossa, quanta grana, hein? Quando a polícia voltou para o lugar onde o suspeito foi visto pela primeira vez, encontrou mais 17 pinos de cocaína e 21 porções de maconha. Olha o lambão aí! Vai ver o sol nascer quadrado e comer às nossas custas. Ainda tem isso, né? O sujeito rouba, mata, está extorquindo pessoas de bem, ainda vai comer às nossas custas. Que país é esse, Pedro Mariano? Brasil! Brasil! Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Vem aí o Falando Nisso com Solange Moraes e a gente volta amanhã, se Deus quiser.